Nós já falamos aqui, gente, a respeito das contratações temporárias que foram iniciadas e que estão sobrando vagas aí no comércio de Três Lagoas. Diante dessas dificuldades, o Sindicato dos Empregados do Comércio entende que é preciso oferecer benefícios para atrair funcionários para o comércio. Acompanhe a reportagem. Três Lagoas é uma das cidades que mais geram empregos em Mato Grosso do Sul, de acordo com dados do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, o CAGED, do Ministério da Economia. No acumulado de janeiro a setembro, o último resultado do CAGED, Três Lagoas criou 1.924 novas vagas de emprego. A oferta de vagas em Três Lagoas é reflexo do complexo de celulose, que direta e indiretamente proporciona muitas oportunidades de emprego. Diariamente, a Casa do Trabalhador oferece muitas vagas, mas preenchê-las é o grande desafio. Antes, a dificuldade dependia muito da área, mas atualmente abrange todos os setores. O comércio, por exemplo, iniciou o período de contratações temporárias. Várias vagas têm sido disponibilizadas, mas nem todas preenchidas. O mesmo ocorre em relação aos supermercados, que têm realizado mutirão para contratações. O presidente do Sindicato dos Empregados do Comércio de Três Lagoas, Eurito Silveira, disse que a expectativa em relação às contratações temporárias neste ano é maior em relação ao ano passado. O grande problema, segundo ele, se esbarra nas contratações temporárias. Eu acredito que esse ano a contratação vai ser bem mais difícil, né? Porque tem outras empresas também que estarão fazendo contratações, né? O presidente do sindicato destaca que existe, inclusive, dificuldades para encontrar pessoas interessadas em participar de cursos de qualificação para preencher as vagas temporárias no comércio. Nós já não estamos encontrando nem o pessoal para fazer curso. Nós temos uma parceria com o Sistema S, né, com o Sebrae, nós temos uma parceria com o Senar também. Então você já não está achando pessoas, né, nem para frequentar cursos, né, que a contratação já está maciça, né, por parte de algumas empresas, né, de outro ramo que não é comércio. Então nós acreditamos que esse ano vai ser um ano atípico, né? Vai ter muitas vagas com poucas pessoas para trabalhar. Atualmente, o salário do comércio de Três Lagoas está em R$ 1.550. Os sindicatos já iniciaram, inclusive, as tratativas para o acordo coletivo, com o objetivo de aumentar este salário. Mas, segundo o presidente do Sindicato dos Empregados do Comércio, é preciso verificar também a possibilidade do comércio começar a oferecer alguns benefícios para que o salário seja atrativo, assim como do setor industrial. O nosso salário hoje está entre um dos melhores do estado, né, para comércio. Não está um dos piores, mas essas empresas, além de salário, eles têm outras vantagens que nós não temos, né? Então eles têm alguns benefícios que no comércio não tem. Então é por esse motivo que às vezes o trabalhador deixa de trabalhar no comércio para ir para uma outra empresa dessa. A falta de mão de obra, segundo Eurides, atinge vários setores e não apenas o comércio varejista. Eu acredito que o mercado está tendo uma dificuldade um pouquinho maior, né, em supermercados. Mas assim, a dificuldade está bem parecida uma com a outra, né? Lógico, os mercados estão contratando mais porque está saindo mais pessoas, um número bem maior.